vereador José Arturo Filho. Passamos a transmitir ao vivo do plenário da Assembleia Legislativa a reunião especial que vai entregar o título de cidadão honorário ao juiz Cássio Azevedo Fontenelle. Excelentíssimo senhor chefe de gabinete da Procuradoria-Geral de Justiça, promotor de justiça Paulo de Tarso Moraes Filho, representando o Procurador-Geral de Justiça Jarbas Soares Filho. Excelentíssimo senhor auxiliar da Defensoria-Geral, defensor público Guilherme Deckers, representando a Defensora Pública-Geral Raquel Gomes de Souza da Costa Dias. Excelentíssima senhora delegada-geral de Polícia Maria Alice Faria, representando a Polícia Civil de Minas Gerais. Convidamos a todos para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional. Registramos e agradecemos as seguintes presenças. Deputado Bruno Engler, ex-presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, desembargador Joaquim Herculano Rodrigues. Agradecemos também aos demais convidados que acompanham esta solenidade presencialmente pela TV Assembleia e também pelo canal institucional da Assembleia no YouTube. Senhoras e senhores, deputado Zé Guilherme, neste ato representando o presidente da Assembleia, deputado Tadeu Martins Leite, fará a entrega do título de cidadania honorária do Estado de Minas Gerais ao juiz de direito Dr. Cássio Azevedo Fontenelle, membro da Corte Eleitoral e ouvidor do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais. Por gentileza, se posicione no local indicado pelo cerimonial. A placa contém os seguintes dizeres: Cidadania Honorária do Estado de Minas Gerais. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, nos termos do artigo 62 da Constituição do Estado,
atendendo a requerimento de autoria do deputado Charles Santos, concede ao senhor Cássio Azevedo Fontinelli o título de cidadão honorário do Estado pelos relevantes serviços prestados a Minas Gerais. Belo Horizonte, 7 de dezembro de 2023. Deputado Tadeu Martins Leite, presidente. Ouviremos agora o juiz de direito, Dr. Cássio Azevedo Fontinelli, membro da Corte Eleitoral e ouvidor do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais. Boa noite a todos. Cumprimento o presidente dessa cerimônia, o deputado José Guilherme. Uma honra ter Vossa Excelência presidindo esse ato tão importante para mim. Saúdo o presidente do TRE, nosso desembargador Otávio Boccalini, com quem tenho a honra de trabalhar no dia a dia lá no nosso querido TRE. Desembargador Rui Magalhães de Almeida, representando o presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Zé Arthur, e colega de longa data, fomos companheiros na corregedoria. Uma honra ter a presença de Vossa Excelência aqui. Promotor de Justiça e amigo Paulo de Tarso, da mesma forma, uma honra ter Vossa Excelência aqui representando o procurador Jarbas Soares, nosso companheiro de tantas jornadas e do Clube Atlético Mineiro também. Saúdo o ilustre defensor público, Dr. Guilherme Deckers, representando a Defensora Pública Geral. Eu, como dito, né, durante 5 anos eu fiz parte dessa casa que tanto carinho tenho por ela. Saúdo a ilustre delegada-geral de Polícia, doutora Maria Alice Faria, uma honra também contar com vossa presença. Pois bem, meus queridos amigos, eu tenho por hábito nunca preparar um discurso escrito e sempre peco por essa falta de técnica, né? Mas às vezes a gente ganha um pouquinho de emoção nas palavras. Eu gostaria de externar aqui meu mais sincero agradecimento, deputado Zé Guilherme, a todos os 77 membros dessa casa. Vi o deputado Bruno Engler aí, não sei se tem outros, mas se tiverem também, sintam-se já desde já abraçados. Saúdo o deputado Charles Santos, que, juntamente com outros 27 deputados, subscreveu a indicação do meu nome para receber esse título hoje. Saúdo de forma muito especial um ex-deputado dessa casa, foi presidente da Comissão de Orçamento, ex-secretário municipal, deputado Zé Reis, que é um amigo nosso dos tempos em que eu fui juiz lá em Januária, já passa aí 15 anos, talvez. E um abraço também muito especial, deputado Zé Guilherme, ao nosso secretário de governo, Marcelo Aro. Recebi um telefonema de cumprimentos também, mas está em missão oficial do governador. Fica aqui meu registro. Pois bem, antes de iniciar aqui propriamente minha fala,
e eu vou começar falando da minha origem, que é lá do meu querido Ceará, eu vou me permitir voltar os olhos aqui muito rapidamente para o outro extremo do nosso Brasil, né, que é o Rio Grande do Sul, passando um momento tão difícil. Então, eu não me sentiria nem confortável começar qualquer celebração sem antes irmanar-me com aquele povo, amigos, companheiros, e desejar a todos aí um pronto restabelecimento daquele Estado, mandando, pelo menos, talvez a melhor coisa que a gente possa enviar, que são, além das doações, uma oração muito especial para o Rio Grande do Sul. Quanto à minha origem, eu gostaria de falar dela, porque começar um discurso sem reconhecer a origem me parece ingratidão, e esse talvez seja um dos defeitos que certamente eu não tenho, é ingratidão. Mesmo tendo saído de lá com 5 anos, meus parentes, a família Fontenelle toda continua residindo em Fortaleza, tenho um carinho especialíssimo por aqueles primos de lá, e vou me permitir saudar a todos aqui na pessoa da minha madrinha lá, Bernadette Fontenelle, que deve talvez estar nos assistindo aí pelo canal do YouTube, a transmissão do YouTube. E quando eu penso em Fortaleza, eu estava lembrando aqui agora, até olhando para o meu sogro ali, que é até parente, viu, gente, do Carlos Drummond, lá de Itabira, tem um poema dele que... Ele saiu de Itabira também muito cedo, eu saí de Fortaleza com 5 anos, Carlos Drummond também saiu de Itabira, salvo engano, com 18 anos. E ele, no poema Confidências de um Itabirano, ele termina o seu poema dizendo o seguinte: hoje Itabira é só um quadro na parede. Ah, mas quanta saudade. É o que eu diria hoje de Fortaleza, né? Saí de lá muito cedo. Fortaleza hoje também é só um quadro na parede da minha casa. Mas quanta saudade. Então, para toda a família Fontenelle que ela se encontra, o meu abraço mais fraterno, mais carinhoso. E eu gostaria de lembrar aqui uma frase, eu tenho muito, muito respeito às pessoas com quem eu aprendi a trabalhar, a seguir minha vida. E o desembargador Ramon Tasso, futuro presidente do tribunal, que vai suceder o nosso querido desembargador Bucalini, ele sempre fala nas sessões lá que sozinho a gente chega mais rápido, acompanhados a gente vai mais longe. E eu, para ser muito sincero com vocês todos aqui, nunca, nunca imaginaria estar numa cerimônia dessa aqui. Jamais, nem nos meus melhores sonhos eu imaginaria ocupar essa tribuna aqui. E eu digo isso com gratidão a todos vocês que estão aqui. Todos amigos, tenho a plena certeza que vocês fazem parte dessa jornada. Então, eu gostaria muito de dividir esse momento com vocês, mencionar de forma muito especial, eu tenho aqui amigos aqui de 45 anos de jornada, aí. Tem alguns que eu olho aqui, eu não sei nem como é que a segurança da Assembleia deixou eles adentrarem no recinto, viu, deputado? Mas, muito alegre de ver aí colegas de meninote, né? Tantos, e outros tantos que a gente vai fazendo ao longo dessa jornada. Gostaria de saudar de forma muito, mas muito especial, eu estava comentando com o deputado Zé Guilherme ali antes, uma saudação muito especial a essa família que me acolheu. José Moraes, que está aqui presente, meu sogro. Tanta história tem nessa casa, né? Minha namorada Viviane Moraes também, tanta história tem nessa casa aqui. Quis o bom Deus que eu viesse receber essa homenagem aqui, né? Num lugar que Mara Denise, né, esposa do senhor Moraes, falecida, mãe da minha namorada Viviane, construiu uma carreira aqui, diretora de recursos humanos, por longos e longos anos. Eu sei do carinho que vocês têm por essa casa aqui, então tenho certeza que foi um presente de Deus me colocar aqui e uma homenagem a ela que eu faço questão de registrar. Saúdo também de forma muito especial meus irmãos, cunhadas, sobrinhos aqui presentes, né? Gustavo, Fernando, Vanessa, Jane, todos os demais. E esses são os verdadeiros suportes, né, ao longo da minha vida. E da mesma forma que a gente faz uma homenagem à Viviana, sua mãe, em memória, né? Aqui a gente faz também ao meu pai e minha mãe. Ambos falecidos, né? Mas eu tenho certeza. Eu virei advogado muito por
Meu pai, quando ele ia trabalhar, ele levava a mala 007, quem é um pouquinho mais antigo aí vai lembrar. Meu sonho era ser advogado para ter uma mala daquela, que era um código, né? E dentro ele tinha canetas, lápis colorido, marca-texto, eu achava aquilo. Então, na verdade, eu entrei para o direito para usar uma mala 007. Hoje está de moda, né, gente? Está fora de moda. E quanto à minha mãe, eu diria que nunca conheci uma pessoa tão generosa na vida. Nunca conheci uma pessoa tão boa na minha vida. Então, assim, e eu digo isso sem tristeza, até com... Na verdade, é uma lembrança muito boa e com alegria no coração. Porque eu tenho certeza que ela está beliscando alguém aí, apontando, olha, aquele é meu filho, aquele outro é meu filho. É? Eles vão chegar longe. Tanto orgulho que ela tinha de todos os filhos. Então, que fica aqui também uma homenagem póstuma, né, mas muito carinhosa, aos meus pais já falecidos. E, por fim, e acabaram de adentrar no recinto, eu logo percebi, pelo raio de sol que iluminou esse plenário, a maior riqueza que eu tenho na minha vida. Minhas filhas que acabaram de aprumar ali, Isabela e Carolina, eu digo que todo o amor que vocês imaginarem que uma pessoa pode sentir por vocês, esse velho pai sente por vocês duas. E cada um tem a sua medida de riqueza, né? Alguns pensam em bens materiais, outros... cada um tem a sua medida. Eu diria que eu sou um homem extremamente favorecido e agraciado por ter tantos amigos e ter esses dois tesouros que hoje aqui me prestigiam nesse momento. E já me encaminhando para o fim, esse é talvez o discurso mais longo que eu já proferi, deve ter dado já uns 5 minutos. Eu vou utilizar uma, agora que eu sou cearense e mineiro, né? Eu me socorrer ao compositor Raimundo Fagner, com a música que ele fala do Ceará, Terral, quando ele diz assim, eu sou a nata do lixo, eu sou o luxo da areia, eu sou do Ceará. E já emendando meu mineirês, eu vou encurtando essa prosa que eu estou esperando vocês todos logo ali para tomar um cafezinho, um pão de queijo. Muito obrigado a todos, um abraço afetuoso e até a próxima oportunidade. Senhoras e senhores, com a palavra o deputado Zé Guilherme, representando o presidente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, deputado Tadeu Martins Leite. Cumprimentando o nosso querido, homenageado, novo mineiro, né? Juiz de Direito, membro da Corte Eleitoral e ouvidor do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, doutor Cássio Azevedo Fontenelle, nosso homenageado da noite, o mais novo mineiro. Excelentíssimo senhor presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, desembargador Otávio Boccalini. Excelentíssimo senhor desembargador Rui de Almeida Magalhães, representando o presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, desembargador José Arthur Filho. Excelentíssimo senhor chefe de gabinete da Procuradoria-Geral de Justiça, promotor de justiça Paulo de Tarso Moraes Filho, representando o Procurador-Geral de Justiça Jarbas Soares Filho. Prazer ter aqui, doutor Paulo. Excelentíssimo senhor auxiliar da Defensoria-Geral, defensor público Guilherme Deckers, representando a Defensora Pública-Geral Raquel Gomes de Souza da Costa Dias. Excelentíssima senhora, delegada-geral de polícia, Maria Alice Faria, representando a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. De uma forma especial também, meu colega aqui presente, deputado Bruno Enger, né, nosso candidato a prefeito aí desse ano, um parceiro muito grande e sempre presente aqui na nossa Assembleia Legislativa de Minas Gerais.
Doutor Cássio, o título foi um pedido de vários deputados, encabeçado pelo nosso querido deputado Charles Santos. Infelizmente, ele teve um compromisso, teve que fazer uma viagem, não pôde estar aqui presente, mas vou ler uma mensagem que ele deixou. Excelentíssimo juiz Dr. Cássio Fontenelle, esse tão honroso e benemérito ato solene conferido a Vossa Excelência, em que receberá o título de cidadão honorário de Minas Gerais, tem como finalidade singular em homenageá-lo por toda a representatividade que tem para o nosso Estado ao longo desses 24 anos de relevantes serviços prestados à magistratura mineira. É importante mencionar que o Dr. Cássio, anteriormente, atuou por 5 anos na Defensoria Pública de Minas, tendo, assim, percorrido uma brilhante carreira e, desde o início, destacando-se por seu compromisso e compaixão com a justiça. Em toda a comunidade jurídica, tornou-se uma pessoa respeitada por sua abordagem ponderada e a sua busca incansável pela equidade. Essa homenagem é um reconhecimento e uma celebração à trajetória de um homem cuja lisura, esmero e sabedoria moldaram não somente a sua carreira, como aqueles ao seu redor. Quero ressaltar também, e aqui damos parabéns ao Dr. Cássio, que ontem foi seu aniversário. Parabéns. Mais um motivo para essa celebração. E, portanto, em uma data tão emblemática e primorosa como essa, se torna oficialmente cidadão mineiro. Não poderia outra ocasião tão especial para essa cerimônia, digna de ser contemplada e aplaudida por todos nós. Quero reiterar meus votos de novas conquistas nessa extraordinária missão, inspirando a todos com seu exemplo e dedicação. Deputado Charles Santos. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais tem a grande satisfação de promover esta reunião, na qual o magistrado Cássio Azevedo Fontenelle, membro da Corte Eleitoral, torna-se cidadão honorário do Estado pelos relevantes serviços prestados a Minas Gerais. Dono de notáveis conhecimentos jurídicos, o cearense da cidade de Fortaleza, filho de seu Silvio e dona Norma, é o ouvidor-geral do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, sempre atuando no intuito de servir e pacificar conflitos, comunicando-se com o público em geral, os servidores da instituição e a justiça eleitoral. Em sua vasta experiência judicante, constam atividades em diversas comarcas, Januária, Manga, Montalvânia, Itamarandiba, Rio Vermelho, Sete Lagoas e Governador Valadares, o que lhe trouxe uma grande familiaridade com os nossos hábitos e com os nossos cidadãos. O escritor Mário de Andrade já disse que não devemos servir de exemplo a ninguém, mas podemos servir de lição. E o Dr. Cássio Fontenelle tem feito do exercício da atividade pública um espaço de dedicação, eficiência e ética, sendo, portanto, uma lição a ser aprendida por todos que reverenciam o Estado Democrático de Direito. Pois este homem dedicado à justiça é hoje reconhecido, por seu próprio mérito e esforço, como o mais novo cidadão de Minas Gerais. Podemos arriscar a dizer que o nosso homenageado cativou naturalmente aqueles com quem convive, tornando-se mineiro de coração. Agora chegou a vez da Assembleia de Minas Gerais prestar a sua homenagem a quem tanto fez por nosso Estado. Minas Gerais orgulha-se, portanto, de acolher, dentre os seus cidadãos, mais esse ilustre filho. Estamos todos confiantes de que este é um justo ato de homenagem a um dos nossos mais talentosos e capazes homens de direito. Muito obrigado. A mensagem do nosso presidente, deputado Tadeu Martins Leite. Antes de encerrar, eu gostaria de dizer que, para mim, foi uma honra
presidir essa sessão com o amigo Dr. Cássio, cercado por vários amigos aqui, e ele está muito bem cercado de vários atleticanos, Dr. Paulo, Dr. Bacalino, o quê, Dr. Bacalino? Também? Ué, atleticano. O nosso deputado também sentado ali, um atleticano ferrenho, então você hoje está muito bem acomodado, viu, Dr. Cássio? A presidência manifesta a todos os agradecimentos pela honrosa presença e, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião especial de segunda-feira, dia 13, às 19 horas, destinada a comemorar os 76 anos de Estado de Israel. Obrigado e boa noite. Acompanhamos ao vivo, direto do plenário da Assembleia Legislativa, a reunião especial na noite desta quinta-feira.